Estamos de volta aqui no Líder Piauí, ao meu lado, o publicitário Alessandro Diniz. E aí, Alessandro, preencheu sua roda da vida? Preenchi. Você deu nota nas áreas que você separou aí? Bom, às vezes o preenchimento dessa roda da vida nos traz um pouco de desconforto, né? Que a gente está se autoavaliando e às vezes as pessoas, a grande maioria, se sente desconfortável realmente em se dar nota. Uhum. Como é que foi fazer a avaliação nesse aspecto, usando essa ferramenta? Eu sou uma pessoa, às vezes eu me cobro muito, entendeu? Sim. Eu não senti tanta dificuldade, ah. Mas eu sei que eu tenho algumas pendências com ela, entendeu? Olha, estamos aqui vendo o resultado da Roda da Vida, né? Vamos comentar então a nota mais baixa que você se deu em qual área e a nota mais alta. Se eu fosse aqui fazer o papel do seu coach, nós estaríamos desenvolvendo algumas estratégias juntos, né, para conseguir aumentar aí esse resultado dessas notas. Vamos comentar então entretenimento e lazer e dinheiro. Primeiro, entretenimento e lazer. Normalmente o dinheiro é uma área meio espinhosa, então eu vou deixar ela para a gente comentar daqui a pouco. Entretenimento e lazer, o que está faltando, Alessandro? Você se deu nota 5. Hoje eu toco uma empresa. Sim. Entendeu? Eu sou extremamente presente dentro dessa empresa. E eu acho que no nosso mercado, que é um mercado de comunicação, ainda é um mercado que ele está em expansão na nossa cidade. Claro. Muita gente até fala, nosso mercado não é tão bom na área de comunicação, não é tão legal, principalmente na minha área, que é publicidade. Sim. Eu tenho uma visão um pouco diferente desse mercado, entendeu? Você está muito bem posicionado, está tendo êxito, sucesso na sua... Sim, mas tudo é uma questão de posicionamento, claro, realmente no mercado. Eu também acredito nisso. Então, nesse ínterim, eu acho que o entretenimento aqui está um pouco abaixo, porque realmente eu estou com a minha empresa, ela está em um processo de expansão. Sim. Então, eu estou dedicando muito meu tempo lá. Dedicando mais tempo a isso e está deixando de lado um pouquinho o entretenimento e lazer. Até porque eu também tenho que dividir esse horário com outras ferramentas, com outras áreas, que eu também acho extremamente, até um pouco mais importante no momento do que isso. Claro. Entendeu? Duas questões aqui eu vou levar em consideração. Uma é que as pessoas às vezes têm a falsa sensação de que o publicitário ele não trabalha, ele brinca, se diverte, né? Então essa área de entretenimento e lazer estaria meio que ali intrínseco na tua atividade profissional. Eu acho que até você falando isso até me abre um pouco a cabeça para... Eu acho que o meu trabalho é um lazer, entendeu? Pois é. Mas então, aí precisa inserir outras pessoas que... Claro. Talvez a sua família, os filhos, sim, a sua esposa. Sim, claro. Nesse lazer, claro, também. Claro, né? Então por isso que eu tirei um pouco aí, claro, sabe? Claro, sem dúvida. E o dinheiro? O que está faltando? Eu sempre achei que o dinheiro é consequência, entendeu? Na minha idade, eu acho que eu estou realmente ainda galgando alguma coisa. Mas para mim não é o essencial, sim, entendeu? Eu sim. Acho que ele vem, dependendo do meu posicionamento, da forma como eu estou trabalhando o mercado, da forma como eu penso esse mercado, eu acho que o dinheiro é uma consequência do trabalho. Sem dúvida. Apesar de se eu olhasse para a minha conta e ela estivesse extremamente recheada ou não, talvez eu fosse me posicionar de uma forma bem diferente aí. Porque muita gente comenta, o dinheiro é tudo. Para mim não é. Tem gente que coloca realmente, entendeu, na frente. Agora, Alessandro, deixa eu te abrir também aqui uma perspectiva, assim como eu fiz na área de entretenimento e lazer. Quando a gente pergunta nessa área especificamente do dinheiro, às vezes as pessoas acham que é o volume, que é a quantidade de dinheiro que as pessoas estão ganhando ou têm. Mas aqui a gente também pode levar para o lado da administração financeira que você faz, sim, com o que você tem de, sim, recurso financeiro. Uhum. Né? Se você pudesse se dar nota nesse aspecto, dessa administração financeira dos recursos que você tem hoje, poderia aumentar esse resultado? Acho que sim. Sem dúvida, né? Uhum. Você é uma pessoa que é equilibrada? Extremamente equilibrado. Extremamente equilibrado. Uhum. Como você faz para ser tão equilibrado assim? Além de eu me posicionar bem no aspecto financeiro desse equilíbrio que você está me falando, eu também casei com a contadora, entendeu? Isso já ajuda. Ajuda. Uma boa estratégia, de repente. Então, hoje, ela trabalha comigo na minha empresa. Ela tem a máquina administrativa e financeira na mão, sim, entendeu? Apesar de eu caminhar em todas as áreas da empresa, mas eu sei dividir bem. A minha função é extremamente executiva na empresa. Perfeito. E ela toca essa parte financeira. Administrativa e financeira. Exatamente. Concordo. Vamos então para a área que você se deu nota maior. Família. Você está com nota 9. Como é que você consegue, então, ser alguém que dedica tanto tempo ao trabalho e ao mesmo tempo consegue se dar uma nota 9 na sua área familiar?
Eu acho que a família sempre foi meu combustível, entendeu? Quando eu falo família, geralmente as pessoas associam muito a sua esposa, seus filhos, não. Quando eu falo família, eu falo minha família total. Claro, é o núcleo completo. Eu tenho a sorte de ter... Quando eu digo tenho uma sorte, porque muita gente às vezes fala da família, mas não fala da família geral. E eu acho que minha família é uma família geral. Sim. Eu me dou bem, extremamente muito bem com a família da minha esposa, me dou muito bem com a minha própria família. Sim. Então, apesar de eu ter sido filho único durante 13 anos, entendeu? E os meus irmãos são um pouco mais novos que eu, mas também já adultos. Eu me relaciono muito bem com eles, gosto muito deles, entendeu? E eu acho que é o momento quando eu estou precisando desse combustível é de onde eu extraio todo meu combustível para o trabalho, para minhas aspirações, para os meus sonhos, entendeu? Além disso, também é um momento de eu também estar me dedicando a eles, entendeu? Claro. Então, eu acho que, para a família, eu coloquei, nesse caso, a nota 9, porque, além de eu estar pensando em mim, eu também estou pensando neles. Sim. Entendeu? Eu acho que, hoje, a família, para mim, é um momento, às vezes, até de eu estar brincando com o filho, entendeu? E me inspirar em uma criação, ou me ajudar em alguma marca que a gente está desenvolvendo. Você acaba utilizando esses momentos da família para levar para o seu trabalho. Eu acho muito, Mazzullo, não sei até, mas eu permeio muito em cada área dessa, entendeu? Sim, claro. Isso é importante. Como se eu juntasse várias em uma só. O que talvez nós pudéssemos aqui levar em consideração é justamente essa falta de uniformidade em algumas áreas. Exatamente. Né? Se, como eu falei para vocês, se nós estivéssemos aqui num processo de coach, estabeleceríamos algumas estratégias em algumas áreas. Que, aliás, se você pudesse escolher uma dessas áreas e pudesse trabalhar imediatamente, que te desse muito prazer em fazer isso, qual seria a área? Meu desenvolvimento pessoal. Desenvolvimento pessoal. Então, essa área é uma área que a gente chamaria de área de alavancagem. Sim. Você trabalhando essa sua área, as outras áreas também viriam sendo trabalhadas automaticamente de uma forma mais harmoniosa e mais prazerosa. Né? Uhum. Porque, às vezes, as pessoas olham e enxergam um peso, um fardo, né, em trabalhar esses aspectos. Bom, o objetivo aqui da Roda da Vida é trazer a você um pouco de reflexão sobre como você está hoje. Tá? Eu espero que o quadro tenha cumprido esse papel para você. Tá? Sim. Seja como uma contribuição. Vamos voltar um pouquinho, então, à tua estratégia. Obviamente, você trabalha num mercado muito restrito. Extremamente restrito. Extremamente restrito. E você optou por ser alguém focado num segmento. Que segmento é esse e o que te levou a ser essa pessoa se especializando nesse segmento? Como eu passei muito tempo trabalhando em um mesmo local. Sim. E eu vivia o mercado. Você sabe bem, a gente começou juntos. A gente, quando começamos, nós éramos de mercado. Sim. Né? E eu sempre, hoje ainda continuo de mercado, você também continua de mercado. Sem dúvida. Então, esse tempo... Ele fez com que eu enxergasse algumas coisas do nosso mercado que ainda não eram tão bem explorados que eu acho que eu poderia contribuir para ele, entendeu? A questão de que eu ficava muito na parte de gestão de pessoas, eu gostava muito de ver a questão da gestão das marcas. Então foi aí onde eu me posicionei. Ou seja, a minha formação, que é uma formação sobre publicidade, e tem uma formação em marcas, sim. Eu senti a necessidade, o mercado sentindo essa necessidade, foi por isso que eu nasci com essa empresa. É uma empresa que não tem ainda muito tempo. Ou seja, você encontrou uma lacuna, né, uma demanda. Isso. E com o seu conhecimento científico, técnico que adquiriu durante a faculdade, acabou e também, ocupando esse espaço. E também no meu próprio trabalho anterior. Sim. Ou seja, eu acho que o mercado precisava de alguém como um acompanhamento. Entendeu? A minha agência hoje não é uma agência que vende peça. Entendeu? Eu acompanho uma marca. Peça que você fala é peça publicitária. Peça publicitária. Ah, sim. Faça um só folder. Só para o telespectador entender. Isso. Faz um VT, faz... Não. É natural de uma agência. Que é o natural de uma agência. Eu acompanho uma marca. Eu digo para hoje os nossos clientes que nós somos parceiros. Ou seja, eu quero crescer junto com você, quero resolver o seu problema, eu digo que eu sou um contador de história, entendeu? Sim. Então eu acho que a gente vai crescendo junto. Claro. Então esse é o posicionamento da agência.
a gente entra como um parceiro. Sim. Entendeu? Entendi. Então, eu acho que isso contribuiu muito, porque eu sinto na própria agência que os clientes, eles vêm por indicação. Sim. Eu acho isso extremamente interessante, entendeu? Eu não sou um profissional muito de prospectar o mercado. Sim. Então, eu prefiro mostrar o trabalho e que esse cliente me busque. Entendi. Entendeu? Claro que eu não vou dizer que eu não possa prospectar. Claro que eu posso prospectar o mercado. Quando eu falo mercado publicitário, até porque, graças a Deus, a gente se relaciona muito bem com todos os outros publicitários. Eu acho que é um mercado que ele é um mercado ainda que precisa galgar algumas instâncias profissionais, que isso, claro, o tempo vai dizer, entendeu? Você já vai aqui do lado de Fortaleza, já é um mercado, claro, completamente diferente. Acho que vai muito do amadurecimento. Claro, claro. E é um mercado, é um mercado que muita gente diz é um mercado pequeno, mas ele é um mercado extremamente curioso, diferente de outros mercados. Como você falou, você vai em Fortaleza, é uma forma. Você vai em São Luís, é uma já forma. É outra, você vai completamente, claro, diferente. Você, sim, vai no Sudeste, ele é completamente surreal. É. Quando você pensa no nosso mercado. Vai para comparação. Claro. Né? Mas, isso é natural. Mas essa comparação natural, ela também se equipara hoje com o nível que a gente tem de clientes. Ou seja, o cliente, às vezes, ele antes, que muita gente, eu ouvia muito isso, ele não enxerga ainda o mercado como um investimento. Sim. Entendeu? Então, cabe a nós, publicitários ou pessoas de mercado, fazer com que o cliente enxergue isso. Entendeu? Sem dúvida. Cabe a vocês profissionalizarem, claro, o mercado. Claro. Agora, Alessandro, nós estamos vendo aí também uma mudança, uma ruptura, talvez, a gente possa chamar assim, uma ruptura nesse mercado, né? Sim. Está se mudando aí as mídias. Nós estamos vendo aí, inicialmente, pensou-se na convergência das mídias eletrônicas com as mídias convencionais. Hoje já não existe mais essa convergência. Alguns defendem que sim, outros defendem que não, né? Como se posicionar num mercado como esse, em que as mudanças são constantes e cada vez mais as mídias eletrônicas estão tomando espaço? A mídia eletrônica, ela, e as redes sociais, sim, elas, eu digo muito, inclusive para nossos colaboradores e para amigos, para clientes, que as mídias sociais, elas sacolejaram as agências, elas bagunçaram, mas ao mesmo tempo elas começaram a organizar e dar um novo meio, entendeu? Sim. Quem conseguiu se posicionar e entender isso, vai conseguir ter uma alavancagem muito boa dentro do seu mercado, dentro do seu perfil. A gente sente hoje que verbas migram de mídias mais tradicionais para uma mídia, para a rede social, entendeu? Perfeito. Vamos trazer essa sua avaliação para o profissional, pessoalmente. Como que a pessoa pode sair aí do que nós chamávamos analógico para o digital hoje, né? O que a gente pode fazer, Alessandro? E aí vem a pergunta se você se considera um profissional hoje digital, né? E o que significa isso para o profissional ser digital? Eu acho que todo mundo hoje tem que se considerar um profissional digital. Entendeu? Até agora existem os níveis, entendeu? E você tem que buscar esses níveis. É como uma informação que você vai buscar num livro, ou seja, você tem que procurar se informar, você tem que procurar fazer essa convergência. Eu brinco muito com meus filhos, eles nasceram já com essa tecnologia, né? Sim. Então você vê uma criança hoje, ela pega um gadget, um tablet, um iPhone. Falar em disquete com uma criança dessa, minha filha de 6 anos. Meu filho não sabe o que é um disquete. Mas eu mostro a ele. Recentemente nós vimos aí a comunicação de que o Atari, né? Sim. Uma empresa estará relançando o Atari. Né? Essa estrutura, ela é muito engraçada, porque você, às vezes, é impossível hoje você falar que não gosta do digital, porque ele já está na sua vida. É. O que você tem que realmente é se aprofundar, se aprimorar e usar. Para perder o medo, para aprender. Quando eu digo isso, não só para... Por exemplo, eu sinto isso com minha mãe. Sim. A minha mãe hoje é digital. É digital? Meu pai é digital. Tem perfil nas redes sociais. Perfil nas redes sociais. Isso, inclusive, os ajuda, entendeu? Claro, claro, sem dúvida. Entendeu? A tecnologia, se bem utilizada, ajuda. Claro. Absoluta certeza. Alessandro, nós chegamos ao final do nosso programa, né? A gente tinha muita coisa para conversar aqui, lógico, e eu quero te presentear para encerrar com o meu novo livro, que chama Meu Guru. Você que está assistindo, quiser comprar o livro, você encontra no site do Submarino, americanas.com e nas principais livrarias do país.
quero lhe presentear. Eu sei que você gosta de ler, aí obrigado. Aí o conteúdo, eu tenho certeza vai te ajudar bastante. Vai ter também a dedicatória, né? Claro, com certeza. Tá bom? Te agradecer aqui por essa oportunidade de contar ao nosso telespectador a tua história, um pouco da tua história. E quem sabe aí inspirar alguém a buscar também isso para a vida deles. Tá certo? Obrigado, Mazur. Você que nos acompanhou nessa manhã de domingo, um ótimo domingo para você, uma excelente semana e até o próximo Líder Piauí.